Que foda, mas que é a bolão! Pare quieto, Alan! Espera aí subir mais um! Dá pra fazer o YouTube lá, cara? Certeza! Eu vou subir lá pra ajudar você! Dá pra pôr daqui já! Tá louco! De pé, tem uma parada lá! Eu puxei! Dá pra pôr... Tá louco? Eu não vou assim! Olha assim, meu! Pô, pega a cabeça do Nelto. Pô, o óculos do Vai, filho! Vai, filho, terra nele! Você é moleque, rapaz, não consegue! Tem que ter caveira! Tem que ter caveira, rapaz! Você é moleque! É, que ajuda! Toma a caixa! Dá um pano lá pra ele, dá um pano! Cadê o barrão? Você tá negão! Aí, ó! Ô, negão! Fala aí, administração, negão! Ô, negão, você tá de frustração, cara? Sai daí, negão! Sai daí, negão! Eu não tenho frustração! Você quer mais um prêmio? Vocês querem um prêmio? O que você quer, negão? Quer mais um prêmio? Estica todo mundo, levanta o pé!